Olha, eu até entendo algumas coisas dentro do inglês. Eu compreendo, eu consigo traduzir. Mas o meu problema mesmo é falar. Você sabia que esse é um dos principais bloqueios, um dos bloqueios mais comuns de quem estuda inglês? Ter uma boa capacidade de compreensão, mas não conseguir transmitir. É extremamente comum. Isso acontece porque você está mais acostumado com o input, que é o ato de você colocar informações para dentro, aprender regras, aprender estruturas, traduzir frases, saber ler muito bem. Mas além do input, que é o fato de você colocar informações para dentro da sua mente, é indispensável você também fazer uso do output, que é o oposto, é o ato de você colocar para fora, externar aquilo que está dentro de você. E sim, se você não está acostumado, essa é uma habilidade que você pode desenvolver com o tempo. Tudo que você tem dificuldade de fazer hoje é fruto de uma habilidade que você ainda não desenvolveu suficientemente. Você sente falta de alguém para te corrigir? Alguém para te dar feedback? De repente, alguém para praticar? Alguém para te ajudar a desenvolver as quatro habilidades: o ler, o escrever, o ouvir e principalmente o falar? Alguém para tirar as suas dúvidas? Alguém para te ajudar no passo a passo a como aprender o inglês da vida real? Você sabia que cada aluno inscrito na Jornada do Zero à Fluência tem acesso e suporte diretamente comigo? Fala aí, você sabia dessa? O objetivo é que você não se sinta perdido nessa jornada de aprender inglês, mas pelo contrário, que você saiba exatamente para onde você está indo. Quem não tem perspectiva de futuro, o presente acaba ficando vulnerável. E se você quer ir rápido, você pode ir sozinho. Mas se você quer ir mais longe, eu insisto, vá com alguém. E francamente, eu só cheguei hoje onde eu estou porque eu tive muitos mentores, muitos professores que me ajudaram individualmente nessa jornada de aprendizado. Não se engane, aprender sozinho realmente é muito mais difícil e sim, de fato, leva muito mais tempo. Você gostaria de fazer parte de um grupo no WhatsApp comigo para te ajudar a praticar inglês, tirar dúvidas, para você se conectar com outras pessoas nessa jornada de aprendizado? Para quem não sabe, todos os meus alunos inscritos na Jornada do Zero à Fluência fazem parte de um grupo onde estamos conectados todos os dias, tirando dúvidas, praticando o inglês da vida real. A prática do inglês, de fato, é indispensável. Ninguém aprende inglês apenas estudando regras. Aprender inglês não é apenas sobre dominar estruturas gramaticais. A fluência não é sobre o que você conhece, mas sim sobre o que você consegue utilizar na prática. Se você, por acaso, conhece muito dentro do inglês, mas trava na hora de se comunicar, eu quero te ajudar a você destravar isso e realmente começar a utilizar aquilo que você conhece. Você tá cansado de entender tanta coisa dentro do inglês, mas na hora que você vai falar, trava? Dá aquele branco, de repente some todas as palavras da sua mente. Isso já aconteceu com você? Olha, falar inglês é muito mais simples do que você imagina. Talvez te ensinaram que você precisa de anos e anos para se tornar fluente. E de repente, até hoje você acredita nessa mentira. De repente você acha que o inglês é algo inalcançável para você. E você não consegue se imaginar um dia sendo fluente. Você sabia que dentro do meu curso, na Jornada do Zero à Fluência, você aprende a criar frases, fazer perguntas, a falar inglês desde as primeiras aulas? Tem gente que acha que eu só ensino regra gramatical. Não, gente, a jornada é sobre você dominar o inglês da vida real, lendo, escrevendo, ouvindo, mas principalmente falando. Aprenda a falar inglês como um nativo, pois se você ficar usando esse seu sotaque brasileiro para falar inglês, as pessoas não vão te entender. Que palhaçada, né? Você já deve ter ouvido esse tipo de coisa aqui na internet. O fato é que você não precisa aprender a falar como um nativo, até mesmo porque o seu sotaque sempre será a sua principal identidade cultural. Aliás, você sabia que ao redor do mundo a língua inglesa é muito mais falada por não nativos? Então você não aprende inglês para falar como um nativo. Afinal, nativo de onde? Pelo contrário, você aprende inglês para falar como um bilíngue. Inglês não é só americano ou só britânico, como muita gente pensa, né?
Não, o inglês é uma língua universal. E para aprender, você precisa sim de total apoio da sua língua materna. Isso mesmo, o português. Aqui no canal, por exemplo, você já deve estar acostumado a aprender inglês através da língua portuguesa, através de traduções, que é o que a gente mais faz aqui no canal, né? E eu estou aqui realmente para te ajudar a aprender o inglês da vida real, sem mimimi, sem enrolação, sem balela, sem conversa fiada, sem esse negócio de fale inglês como nativo. Você sabia que eu aprendi inglês através da imersão na língua? Tem gente que acha que eu aprendi inglês em cursinhos tradicionais. E não. Eu aprendi o inglês da vida real através de uma imersão disciplinada. E como eu fiz isso? Morando fora? Fazendo intercâmbio? Não e não. Eu aprendi inglês lendo muito, escrevendo muito, ouvindo muito, assistindo muito e principalmente falando muito. Me conectando com outras pessoas, praticando com mais gente, desenvolvendo meu aprendizado de modo gradativo, não saindo atirando para todo lado. É um processo fácil? Não. É divertido 100% do tempo? Não. Requer muita disciplina e muito foco? Sim. Precisa ser constante? Sim. Não basta apenas começar, você precisa investir na continuidade. Você precisa investir nos micro resultados, fazer o pouco por dia. Na minha jornada, eu me envolvia uma hora por dia, todo dia, por pelo menos 3 anos. E sim, gente, requer muita dedicação. Muita gente desiste nos primeiros 3 meses. Hoje em dia tem gente que desiste na primeira semana. Eu sempre fui muito sincero e muito verdadeiro sobre isso. Aprender inglês não é um mar de rosas. Aprender inglês não é um mar de rosas. É um caminho difícil, longo, não importa com quem você aprenda, tem que estudar todo dia e não desistir na primeira dificuldade. Você, eu, ninguém vai bater tão duro quanto o inglês. Mas não se trata só do quanto você estuda, se trata do quanto você estuda e o quanto está disposto a praticar, quanto você recebe de conteúdo e o quanto você pratica. É assim que você consegue aprender. Agora, se você entende esse processo, então vai logo estudar, mas tem que ter disposição pra praticar. E nada de apontar dedos dizendo eu não sou fluente por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso, e você não é covarde. Você é melhor que isso. A fluência no inglês, de fato, ela não é pra qualquer um. Eu nunca vi, por exemplo, alguém indisciplinado, inconstante, se tornar fluente. Eu nunca vi. E eu comecei a dar aulas em 2012. E de lá pra cá, eu decidi pegar tudo aquilo que foi útil pra mim e para centenas de alunos que eu acompanhei nesses últimos anos e colocar tudo em um lugar só. Pensando nisso, em 2020, eu desenvolvi a Jornada do Zero à Fluência. E a minha principal missão foi: eu quero colocar tudo que eu sei dentro dessa jornada. Eu quero colocar tudo que foi útil pra mim, tudo que me ajudou a aprender o inglês, tudo que ajudou centenas de alunos que eu tive em escolas a aprender o inglês da vida real e colocar dentro de um lugar só. Aí nasceu a Jornada do Zero à Fluência. Um ecossistema de imersão gradativa, onde você vai aprender o inglês da vida real, sem mimimi, sem enrolação, sem conversa fiada e realmente direto ao ponto. Um espaço onde você vai aprender exatamente do mesmo jeito que eu aprendi, lendo muito, escrevendo muito, ouvindo muito e falando muito. Nessa jornada eu vou segurar na sua mão e te ajudar no passo a passo em direção à fluência. As inscrições estão abertas para você entrar para a Jornada do Zero à Fluência, por apenas 12 vezes de R$100 no boleto. Essa condição é por tempo limitado. Clique aqui no link na descrição desse vídeo, teachermorilo.com/do-zero-à-fluência, e cai pra dentro. Chega de procrastinar, chega de indisciplina, chega de inconstância, cai pra dentro da Jornada do Zero à Fluência e bora destravar tudo isso pra você realmente começar a aprender o inglês da vida real, através da imersão. Clica aí no link e eu te espero lá.